aí, Thiago, como eu posso, qual o mecanismo, o método que eu posso fazer para reconhecer meus defeitos? Primeiro você precisa entender, isso eu tô falando comigo mesmo, hein? Que engraçado isso, né? Mas você precisa entender o quê? Bom, geralmente o ser humano tende a reparar os defeitos dos outros muito mais do que a qualidade. Características de grande empreendedor vai ficar para a próxima aí relacionado a isso daí. Qualidade. Mas me veio uma ideia agora na cabeça aqui, imaginária. Legal pro caramba. Como notar a qualidade com o fenômeno da projeção. Bom, continuando. O tema do vídeo era como fazer as pessoas prestarem atenção. Não, esse foi um vídeo anterior. Desculpa aí que o lapso de memória chegou das férias, então tô meio pilhado aqui. Mas vamos lá. Como conhecer os nossos defeitos? Bom, primeiro eu preciso te explicar um fenômeno. O mundo é um espelho de si, você já ouviu isso? Bom, se não ouviu, tá aí, tá ouvindo agora de mim. Mas provavelmente não foi eu que inventei, até porque a informação é fabricada. Mas isso vai ficar pra tempo pra outros vídeos. Muita ideia na cabeça, cheguei de férias, outro pilhado, escrevi muita coisa aí. Mas vamos lá. Como reparar os nossos defeitos? Eu falei sobre o fenômeno de projeção. O que é o fenômeno de projeção? Bom, você deve conhecer aquele colega crítico pra caramba. E aí você vai fazer esse trabalho com ele. Você vai olhar ele, pra não olhar pra você primeiro. Você vai primeiro perceber ele. Geralmente ele chega e fala, aquele moleque ali é um otário, aquele moleque ali é um babaca, aquele moleque ali é um ferrado, aquele ali é feio pra caramba. Bom, o fenômeno de projeção é justamente isso. Uma característica que a persona, ou seja, a nossa personalidade, tenta esconder, a gente vê o defeito na outra pessoa, só que se a gente puder e tirar um tempo para refletir, aquele defeito é nosso. Nossa! Cortina se caiu. No dia que eu fiquei sabendo desse fenômeno, eu comecei a reparar em mim mesmo, no meu processo de julgar. Tive que ter um esforço consciente. Vou falar nisso, eu vou falar sobre o esforço consciente depois. Tive que ter um esforço consciente em não julgar. Por quê? Porque quando eu entendi esse fenômeno de projeção, eu comecei a perceber que eram características, qualidades não aceitas, geralmente, de sociedade, dada a minha personalidade. Incrível isso. Bom, mas e aí? É pra você acabar com ela? Você vai acabar com esse defeito? Claro que não. Você não vai acabar com esse defeito. Mas você vai passar a aceitar ele. E você vai passar a ser senhor dele. Tentar usar ele em benefício seu. É justamente isso. E começar a reparar falhas. Lembra? Eu já explorei um vídeo. A primeira solução que você pode dar para um problema é reconhecer ele. Não é? Reconhecer que você tem aquela característica ali, aquele defeito ali. Pois, a partir desse momento, talvez a sua persona não exista mais. E aí vem as características tuas mesmo, a partir do momento que você aceita, que você possa trabalhar e tentar mudar em prol do seu benefício. Bom, eu espero que você tenha entendido esse vídeo. Pelo menos o fenômeno de projeção já deu para perceber que você pode achar assim os seus defeitos. É difícil de aceitar no começo, mas quando você passa a refletir, você começa a ter a grande sacada e mudar. Eu acho que esse é o objetivo, né, se você está assistindo esse vídeo. Então, minha dica, fica esperto. Se pergunte, o que eu quis dizer com esse vídeo? Talvez eu queira que você aí fique esperto, né, meu? Muito obrigado.